sou um artilheiro nato, né? Mas eu fico muito feliz toda vez que eu marco um gol. E pra mim é uma honra alcançar mais um número tão expressivo com a camisa do Palmeiras. Poder ultrapassar um cara que tem uma história gigante aqui no clube, que é um ídolo pra torcida. Sei da saudade que a torcida tem do Valdívia e do respeito. E pra mim é gratificante, fico muito feliz. Dou graças a Deus aí, porque tudo tem dado certo. De um tempo pra cá, essa questão de viradas de jogo e tal, né? Sair perdendo e tal e acabar conseguindo viradas, não tem sido uma novidade. É claro que a gente não gostaria que fosse assim, né? A gente quer sempre ganhar de uma forma mais tranquila, mas existe um adversário, e o adversário, como eu digo, tem muito mérito, mas a equipe teve uma mentalidade muito boa, forte, soube se portar bem, mesmo depois de tomar um gol. E aí viramos com autoridade e aí, né? Depois só segurar o resultado ali de boa e vitória top demais. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.